toda! Tudo bem, neném? Bom, vamos de produtinhos da Abelha Rainha, que eu sei que vocês amam, eu também amo! Mais um produtinho enviado pela nossa linda Marciele aqui, ela é maravilhosa, eu vou deixar aqui o bannerzinho dela. Ela nos enviou alguns produtinhos esse mês, né? Todo mês ela manda alguns produtos, lançamentos. E vamos testar mais um produtinho de pele, falando de cuidados, rotinas faciais. E se você gosta desse tipo de vídeo, meu amorzinho de skincare, produtinhos da Abelha Rainha, já deixa um like. Já deixa um like bem cheiroso, bem bonito aí. Se inscreve aqui no canal também, meu amor, pra gente se ver mais vezes. Vai ter muitos vídeos essa semana de produtinhos da Abelha Rainha, então já fica aqui, já se inscreve, tá bom? E não esquece de deixar já o seu like aqui no começo do vídeo, pra que você não venha se esquecer no final do vídeo, tá bom? Tá bom. Vamos começar então com esse produtinho aqui, ó. Lindo, tá no saquinho ainda, ó. Da linha Rosa Beauty, que a Manu enviou. Marciele, obrigada, minha linda. Eu vou deixar o bannerzinho dela aqui até o final do vídeo. Pra se caso você, que é da região de Porangaba, essa regiãozinha aí do interiorzinho de São Paulo, se interessar pela marca, quiser saber sobre a Abelha Rainha, sobre saber do trabalho da Marciele, entra em contato com ela. Ela revende também, ela tem uma quantidade boa de clientes. Então, são pessoas que confiam no trabalho dela. Então, entra em contato com ela se você que está na região está à procura de algum revendedor da marca Abelha Rainha. Pode falar com a Marciele, que ela é uma fofa. E vai no Instagram dela também, porque ela posta muitas dicas boas por lá, tá? Ó, abri aqui, ó. Tem até um bilhetinho. Vamos ver o que está escrito no nosso bilhete. Ah, é um recado de uma seguidora que pediu para fazer umas comparações aqui, tá bom? E aqui, ó, tá o creme para rostos. Vamos ver aqui na revista onde eles estão? Vamos! Vou achar aqueles na revista pra gente poder ler um pouquinho sobre eles, né? Importante essa parte. Na página 127, ó, tem um kit completo da Rosa Beauty. E ela me mandou o óleo. E o creme clareador? É, o creme clareador para manchas. O óleo eu já uso tem um tempo. Vocês sabem disso, que eu já comprei esse olhinho há um bom tempo, até no meu banheiro. E eu costumo usar ele antes de passar o creme. Eu lavo o meu rosto, aí eu coloco um pinguinho de óleo aqui, um pinguinho aqui, um pinguinho aqui, e espalho. Aí eu espero minutinhos, 2 minutinhos. E depois eu passo o meu creme de facial, de dormir, né? Noturno mesmo, tá? Então o óleo eu já uso tem um tempo, gosto bastante dele. E aqui fala, né, sobre o óleo. Ele clareia a pele, combate rugas e marcas, recupera elasticidade e previne o envelhecimento precoce, tá? Esses são os benefícios do olhinho do Rosa Beauty, tá bom? Ó, de rosa mosqueta, né? E o creme clareador eu nunca usei. Confesso que ficava curiosa em saber dele, ó. A caixinha dele, ó. A minha tia que usa muito. Minha avó, gente, a minha avó não fica sem esse óleo. Ela não fica sem esse óleo, ela ama esse óleo. Então eu fico curiosa por causa delas, né? Que elas estão sempre comprando, ó. Assim. Se você já usou ou usa, comenta aqui embaixo o que você achou, o que ele fez na sua pele, o benefício que ele trouxe pra sua pele pra ajudar a gente, porque eu ainda não testei ele. Então você que já usou, que já usa há muito tempo, comenta aqui embaixo pra gente, ó. Como eu falo aqui também sempre, gente, esses produtinhos de pele demora um pouco. Eu vim falar pra vocês o que eu achei. Por quê? Geralmente eu passo, eu sigo usando um creme o um mês todo para eu poder ver algum resultado. Porque a gente sabe que esses cremes faciais demora para fazer resultado na pele. Principalmente a gente que tá sempre trocando de creme, que é o meu caso. Eu tô sempre trocando de produto porque eu preciso testar para vocês e tudo mais. Então, assim, comigo demora mais ainda para eu poder ver algum efeito, tá? Então aqui eu mostro textura, cheiro, preço, depoimentos de meninas que já usaram, igual minha avó, minha tia, eles amam, elas não ficam sem, elas veem muito resultado com essa linha. E daqui um mês, mais ou menos, pode ser que eu volte aqui no canal ou eu deixo no meu Instagram. É um feedback desses produtinhos que eu já tô usando há um tempo, testando há um tempo. Então não tem como eu chegar pra você aqui agora, abrir a caixa, passar na minha mão e falar: ah, gente, ele clareou minha mão. Não tem como, tá? Então, eu vou estar usando ele, testando ele a fundo e falo pra vocês lá no Instagram o que eu achei dele. Ou volto aqui pra fazer um feedback dele, tá bom? Lá no Instagram tem um monte de pastinhas lá embaixo, falando da Abelha Rainha, Lúcia, todas as marcas que eu uso. Então, eu tô sempre deixando feedbacks nessas pastinhas lá no Instagram, tá? Vou tirar uma fotinha aqui, ó, de como tá. E vocês vão lá, clica em cima desse Abelha Rainha e tem vários videozinhos falando sobre a marca, feedbacks, mostrando produtinhos, tá bom? Provavelmente eu vou fazer com esse também. O creme clareador, só fala aqui, ó. Clareia marcas e sinais da pele, tá? Só fala isso mesmo. Acho que o óleo mosqueta tem aí mais conteúdo, né? Pelo jeito. Porque o creme clareador aqui só fala isso mesmo, que ele clareia marcas e sinais. Aqui atrás, ó, tem aqui dizendo também, fala que promove o clareamento suave e gradual
da pele, tá? Então, você passando ele hoje, não vai ser amanhã que você vai ver a sua pele sem mancha nenhuma. Gradual, gradativamente, gradualmente, tá bom? Cuidado, mantenha fora do alcance de crianças e em local fresco e seco, tá bom? Muito legal, vamos sentir o cheirinho dele. Ele é rosa, gente! Esse cheiro bem de creme de pele mesmo. Ele é rosinha, ó. Um rosinha bem clarinho, vendo? Vamos ver a textura por aqui da tampa. A gente poder ver uma textura. Ele não é tão consistente, não. Ele é um creme fino, tá vendo? Ele é um creminho fininho. Ele não é consistente, não. Fácil de espalhar, ó. Já absorveu. Ó. Absorve muito fácil na pele. Já absorveu. Nossa, a gente quer usar ele. Eu vou. Até o final dessa semana eu vou terminar de usar um. E já vou começar nesse. Muito gostoso, ó. Ele tem um toquinho seco, sabe? Não é melado. Absorve fácil. E é cheirosinho. Geralmente esses cremes clareadores, eu gosto muito de usar durante a noite, antes de dormir, porque eu acho que ele faz um efeito melhor. A gente, pode ser uma impressão minha, né? Mas eu gosto de usar ele durante a noite. Vou ver aqui na caixinha se fala quanto tempo tem que usar. Ó, aplique sobre a área desejada e massageie suavemente até completa absorção. Use duas vezes ao dia. Então você pode usar de manhã e pode usar à noite, tá? Então, fica aí a dica de manhã e à noite. O que eu faço mesmo? Eu sempre uso o mesmo produto de manhã e à noite, né? A não ser que eu quero dar uma potencializada, se minha pele tá muito manchada, tá com muita. Ou com espinha. Aí eu uso outros produtos juntos pra ajudar a limpar, né? A tirar qualquer mancha. Mas minha pele tá muito boa esse semestre. Eu tô gostando muito, graças a Deus, que minha pele melhorou muito. Então eu tô usando o mesmo creme de dia, o mesmo creme à noite. E creme à noite na área dos olhos, tá? Se vocês querem que eu faça um novo vídeo de rotina minha, tanto dia quanto à noite, coloquem nos comentários que eu faço. Eu vou agora lavar o meu rosto. Vou agora fazer minha rotina normal, noturna. E acho que eu vou usar já esse daqui, só pra mostrar pra vocês como que eu uso principalmente o óleo, tá? Esse daqui, o creme da Rosa Tive. Gente, eu me dei conta que o vídeo inteiro eu falei Rosa Vit e não é, tá? É Rosa Tive, ó. Pessoa que falou errado o vídeo todo, mas não é. É, o olhinho eu já uso tem um tempinho, tá? O creme, que pra mim é novidade, eu nunca usei. Então, vou fazer aqui um vídeo bem rapidinho, eu mostrando pra vocês como eu uso o óleo, principalmente, né? Que a gente tem um pouco de medo. Eu tinha um pouco de medo, porque minha pele é oleosa. Então, vou mostrar pra vocês como eu uso e já vou passar o creme também. Vou fazer esses dois juntinhos, só pra você ter uma noção de como eu uso. Mas, deixando claro que resultados a gente vê depois de um tempo, tá? Gradativo. Então, vou usar aqui agora só pra vocês terem uma ideia de como eu uso quando é kitzinho assim, quando contém óleos, tá bom? Então, viras, ó, rapidinho, tá? Vou começar passando o óleo. Rosa Tive, rosa mosqueta. Óleo de rosa mosqueta eu faço assim, ó. Eu coloco um pingo aqui, ó, tá vendo? Um aqui, outro aqui e outro aqui. E espalho com as mãos. Ele seca muito rápido, ó. Passo assim pra cima. A bagunça ali atrás. Eu acabei de tomar banho, cara. Ó, desse jeito. Ele fica seco, tá? Ele seca na pele. Espalha bem assim. É como eu disse pra vocês, gente. Pra ver resultado, é gradativo, tá? Eu tô mostrando pra vocês como eu aplico, mas vocês vão ver um resultado bom mesmo usando certinho todos os dias, de manhã e à noite. Se bem que o óleo, deixa eu ver quantas vezes dá pra usar. Tá? Só o óleo que é uso noturno, tá? O óleo é uso noturno. Mas isso aqui você pode usar de dia e de noite. Então, tem que usar certinho pra dar certo, senão não dá certo não, tá? Aqui estou mostrando pra vocês como eu uso o óleo rosa mosqueta. Aí tá, você viu que secou o óleo, ó? Tá vendo que a pele tá sequinho, ó? Aí vem com creme. Eu faço assim, ó, coloco na tampa, pra não pegar com o dedo, ó. Eu pego da tampa assim, ó. Só um pingo desse aqui, ó, que dá pro rosto todo, ó. Faço isso. Os cremes duram muito comigo, porque eles rendem, né? Esses cremes da abelha. E vou espalhando assim por cima do óleo, ó. Desse jeito. Primeiro o óleo, depois o creme. Tá vendo? Como eu nunca usei esse creme, tô usando ele pela primeira vez agora, eu não consigo dizer pra vocês se vai me dar alguma reação. Mas o óleo, ele nunca me deu nenhuma reação, tá? Minha pele sempre amanheceu sequinha, tranquila. Puxa aqui pra baixo e é assim que eu uso, tá?
Aí, se eu for usar ele todos os dias, que no meu caso não tem como, porque eu testo muito outros produtos para vocês, mas você usando certinho todos os dias, você vai ver resultado sim, porque muita gente falou bem desse kit, tá? Pra mim, do Rosa Tive. Muita gente falou otimamente bem desses dois lindos aqui, tá bom? Então, acho que vale a pena, até pelo preço, vocês dão uma testada nele. Você que tem manchinha, melasma, marquinhas de acne, eu tinha muita marquinhas de acne, vocês lembram? Foi produtos da Abelha Rainha que fez melhorar, tá? Então vale a pena sim. E é isso, meu amor, tá? Vou estar usando eles, ó, os dois. Eu não abri esse daqui porque já tenho aberto. Então vou deixar esse aqui guardadinho de estoque, viu, Marcelle? Amei, amor. Muito obrigada. Vou estar usando com certeza o creme e ele junto, né? Aí por mais ou menos um mês diretão. E muito obrigada. Eu amei demais. Gostou do vídeo, meu amorzinho? Então deixa um like, neném, se inscreve aqui no canal, porque ainda temos vídeos de cremes de pele pra rolar aqui nesse canal, entendeu? Ainda temos. Então já se inscreve aqui, que eu vou voltar aqui com mais um cremezinho da Abelha Rainha, que eu sei que a gente ama. Eu amo a Abelha Rainha, você sabe disso. Não esqueçam também de ir no meu Instagram, no Instagram da Marcielle, conhecer lá o trabalho dela, tá? E lá no meu, né, pra você poder fazer uma visita, não custa nada pra você. Um beijo, meu amorzinho. A gente se vê amanhã aqui no próximo vídeo, tá bom? Beijo no coração. Até lá.